Gente, a lâmpada é a lâmpada da loja mesmo. A de tungstênio, é porque ela é de gás. Essa também tem, é aquela lâmpada maior. A de tungstênio, você liga e ela leva um tempão pra ligar. Isso aqui é bem grande, aquela lâmpada grande. Ela vai, os poucos, tem todo mundo. Quem vai? Quem vai? Quem fica? É a tungstênio! A loja só reveste assim. Agora se tiver mãozinha, se eu queimar, tá, gente? Você não grava isso, não. Pega por aqui. Eu tô só cobrindo a mão porque aí, ó. Gente, aí mesmo esquema. Viu, tal, tirou a lâmpada, colocou a lâmpada. Mas você não puxa pela lâmpada. Acende ela, abre e fecha o carro com a mão. Agora, gente, aqui ó, tem um Fresnel aqui e tem mais Fresnel ali embaixo. Ah, não, agora é